O encontro foi realizado na Câmara de Vereadores de Pato Branco. Promovida por uma empresa do setor, os profissionais de RH de empresas locais e regionais vieram buscar atualização em diversos temas ligados aos recursos humanos. Essa parte de recrutamento, seleção, retenção, projetos de permanência na empresa. Então, nós vendo essa dificuldade que as empresas encontram, nós pensamos em um evento regional para tratarmos esses assuntos, esses problemas, dividir experiências, conhecimentos. Hoje em dia, a gente procurando emprego e muitas vagas em aberto por falta de mão de obra capacitada. Segundo os especialistas em RH, a saída está no conhecimento, trabalhador bem preparado. É importante que esse jovem, né, que esteja ingressando no mercado de trabalho, busque cada vez mais se qualificar e que os que já estão continuem, né, se qualificando para que possam estar pleiteando aí, oportunidades dentro das empresas. Porque as empresas hoje buscam pessoas que fiquem e talentos que sejam retidos. Né? Por isso que é importante essa qualificação. Né? O mundo do trabalho vai se modificando com o tempo, mas a pandemia trouxe novidades, apressou processos, fez surgir formas diferentes de relação com o trabalho. Teve um movimento nos Estados Unidos, começou no meio da pandemia, grande renúncia, e nós percebemos isso no dia a dia nos RHs, que as pessoas pedem muito mais demissão que em outras épocas, e desse movimento que já chegou ao Brasil, ainda tem um movimento que se chama demissão silenciosa. O que é demissão silenciosa? As pessoas, elas cumprem sua jornada de trabalho, mas fazem exatamente aquilo que está no contrato. Né? Depois que bate o ponto, elas querem viver a vida delas. Isso é certo ou errado? Né? Isso é uma construção, é uma mudança no significado de trabalho, principalmente das novas gerações, e é algo que as empresas precisarão se adaptar. O trabalho deve ser uma relação de cumplicidade com a empresa. Suprir as necessidades para a realização das pessoas. Felicidade no trabalho não é ausência de problemas. Problemas sempre vão ter. Mas se você está com a saúde mental em dia, num trabalho que te dá propósito, te dá sustentabilidade, porque não dá para dizer a gente falar de felicidade sem ter um prato de arroz e feijão para comer ou para dar para os nossos filhos, vai ficar muito mais fácil essa parte de retenção, né? A partir da valorização das pessoas e elas também chegarem sentido naquilo que elas fazem. Quando as pessoas se sentem valorizadas pela empresa, automaticamente aciona um gatilho da reciprocidade. Então, você me ajuda e eu te ajudo. E é essa relação de equilíbrio que vai fazer essas parcerias serem duradouras.